beijo do Romero Carlos. Passe perigoso. Saiu do gol, saiu. Veio o Cássio. Adelilson entrou, bateu, Cássio espalma. Chutou de longe, Cássio foi para escanteio. Jogou na grande área, o toque de cabeça, Cássio mais uma vez. O Igor Julião bateu pro gol, Cássio perdeu. Vem a batida, Cássio. Sobrado, posição legal, Cássio. Cássio faz uma defesa espetacular. Conseguiu fazer o gol. Olha o toque de cabeça, Cássio! Do William Cássio! Outro milagre do Cássio! Chegou pela esquerda, bateu cruzado, Cássio! Bateu, bateu direto pro gol! Recebeu o Adelilson, Cássio! Pé direito! Bela jogada individual, bateu pro gol, Cássio!